Fala galera, aqui é o Tenchu, tô de volta aí com Parasite Eve no canal. Lembrando que a gente tá aí no terceiro dia. No outro vídeo a gente tinha acabado aí de encontrar o Maeda, que é um cientista japonês. E agora a gente vai estar dando continuidade aí a essa história. Eles estão atrás também de vestígios, né, para descobrir qual é que é das células da Aya. E eles vão lá agora no museu. Só que antes de a gente ir para lá, a gente tem que vasculhar esse bairro aqui, que é onde o Maeda mora. E eu vou estar dando aí uma opção para vocês. Lembrando que no último chefe que a gente enfrentou, no segundo dia, porém toda a fase, né, cara? A gente jogou toda a fase lá e a gente ficou guardando, pelo menos eu, né? Quem fez o mesmo que eu, a gente ficou com bastante itens, lotado nosso stash, não tem nada aqui de espaço, então a gente teria que ir lá pra delegacia, guardar onde fica o Torres lá. Só que para isso a gente vai ter que dar uma vasculhada nas duas lojas que tem, a loja de armas e a farmácia, uma em cada lado. Só que para a gente poder pegar os itens, que são muito importantes esses itens aqui, a gente vai ter que ir lá guardar, né? Não tem opção. São muitos itens e são todos importantes, então não dá para desperdiçar nenhum. Vocês só vão entrar e sair, não vão nem mexer em nada aqui. E agora eu vou voltar lá do outro lado, tem a farmácia. Beleza, aqui é a mesma coisa, só entra e sai. São no mínimo aí uma marca de 8 itens, que vocês vão ter que ter espaço então, né? 8 espaços para poder pegar tudo que tem aqui pra gente conseguir. Eu vou estar pausando o vídeo porque eu tenho que voltar para a delegacia, né? E isso é uma corrida bem grande. Então, logo a gente volta aí. Beleza, galera, voltei então ao bairro Sarro, ou Sorro, é mais ou menos esse que pronuncia. E nessa parte aqui então, eu já limpei todo o meu stash aqui, vocês podem verificar. Só deixei os itens que a gente usa para fazer o upgrade e o que a gente não pode largar, né? Que é a club, e a arma e o colete. Agora vamos pegar tudo que tem aqui para nos ajudar, né? Nessa prateleira aqui tem o Medicine 3, tem uma porta aqui. A gente vai pegar mais um item de upgrade. Alguns devem estar se perguntando por que eu não equipei. Eu fiz o upgrade no meu colete com aqueles itens ali. É porque a gente já logo logo já vai descartar ele. Porque a gente vai pegar muitos melhores. A gente pegou também um revive ali, se vocês notaram, né? Vamos sair daqui e vamos para a loja de armas. Nessa loja de armas aqui vai ter, se não me engano, vai ter três.
3 novas armas aí, porém nenhuma a gente vai acabar usando. Uma é uma metralhadora, que é boa, mas não vamos usar. Eu já vou dizer por quê. Ela tá aqui, ó. Essa aqui é M11. O problema dela, ela é muito boa, porque ela dá várias rajadas. Só que ela escolhe o inimigo, né? Não a gente que escolhe. Isso aí vai complicar muito quando tiver inimigos muito longe. A gente acaba desperdiçando munição. Isso aí não é legal. Vai ferrar a gente, né? Vamos ver aqui, a gente ganhou um novo colete. Vamos estar usando ele aqui. É o CR Vest 1. Vamos usar ele. Mas não faça upgrade ainda. Lá dentro da delegacia vai ter outro. Bom, agora vamos estar voltando. Não vamos voltar, né? A gente vai lá no museu. É só chegar aqui na porta do veículo. Clique em Yes e ele vai estar nos levando para onde a gente quer. A gente vai ter que ir lá falar com o doutor novamente. Vai ser uma longa conversa. Típica do Parasite Ave, né? E eu vou estar cortando o vídeo de novo. Vamos chegar lá. Nessa parte vai ter umas cutscene bem bacana, é mostrando a diferença da célula humana e a célula da alien. Vai ter umas animações bem legal para vocês entenderem. Beleza, aqui não vamos fazer muita coisa, só vamos conversar. Eu vou estar cortando aí então o vídeo e volto logo. Voltei aí então, galera. Agora a gente vai retornar à delegacia e tem que tomar cuidado numa coisa aqui. Se vocês não tiverem espaço nos itens de vocês, vocês vão estar perdendo a chave que o Maeda vai entregar. Vai estar liberando algumas portas mais pra frente. Então você tem que tomar cuidado nisso aí. Bom, agora a delegacia foi atacada. E não vão ter tempo aí de limpar o stash, caso vocês não tenham espaço. Por isso que vocês têm que já se organizar antes de vir pra cá. Que é aquela parte que eu falei, vocês teriam que voltar à delegacia antes de chegar, checar aquelas duas lojas lá no início. Agora o Maeda vai entregar a chave aí pra ela. Eu não tô lembrado qual é a porta que a gente abre com essa chave. Mas é sempre bom ter ela em mãos. Bom, a primeira coisa que a gente vai fazer aqui... Vocês só falam com a... com esses policiais que estão caídos aí. E sigam lá para baixo, vão falar com o Torres. Ele já tá quase morrendo lá. Vai vir um novo inimigo agora. Esse louco aí é xarope. Junto com ele tá o pássaro lá. É difícil desviar quando o local é pequeno. Mas você se acostuma. Beleza.
que eu tenho aqui. Eu tenho um espaço, que é o que a gente vai precisar. Quando o Torres morrer, ele vai entregar aí uma... a arma dele pra gente. Não é muito forte. Só uma lembrança mesmo. E o Wayne aí tá... tá acabado, hein. Beleza, aí a gente ganha essa arma. Se vocês não tiverem espaço, vocês não vão ganhar também. Agora vamos estar guardando quase tudo que a gente tem que... que a gente tem no nosso stash. Vamos estar guardando o seu colete de vocês. A Club 1, porque vocês já pegaram a 2, então não precisa mais dela. Essa M11, ela é boa, mas não vai nos ajudar ainda. Ah, como eu não posso guardar? Ah, tá. Selecionei errado. Essa G19... bom, por enquanto vamos guardar ela. Depois a gente faz alguma coisa de útil. Mais pra frente a gente vai estar pegando uma arma que é muito boa. Mas que imundice. Bom, vamos ficar só com isso aqui. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Eu tinha guardado aí uns itens. Vamos ver se tem ainda aqui. Vamos guardar mais item ainda. Bom, os três tu deixa. Olha aí, fiz merda. Na boa. Vamos guardar tudo demais aí. Se quiser usar aí os upgrades, usem. Eu acho melhor guardar aí pro finalzinho. Que vai ser bem mais complicado, então é melhor guardar. Fiquem só com esses dois aí mesmo. Tem algumas caixas de bobeira aí, vamos abrir elas. Se vocês vierem antes, no início lá quando eu vim, vocês vão poder abrir elas duas vezes. Essa seria a segunda, né? Aqui tem mais uma colega da Aya caída. E a novidade aí do terceiro dia é que o cachorro, a Sheva, uma cadela na verdade, né? Ela é o chefe do dia aí, né? E é fodido matar ela. Agora vocês vão vir aqui no gabinete. Não sei como é o nome daquele cara, acho que é xerife. Bom, os inimigos todos dão muito dano agora. Ah, principalmente aquele fogo dele ali. Ainda não pegue o Junk, que vocês não vão ter lugar para guardar depois. Também vale destacar que agora a gente vai ter que começar a usar as magias de cura direto. Se vocês vão pegar alguns itens, essa porta aqui está fechada, esse carinha aqui está morto. Bacana que não tem sangue, não sei como é que ele morre. Agora vem dois porvos pra incomodar. Opa!
Ah, mentira. A curva dá 27 dano. Muito mentira. Agora vai puxar o fogo da mão. Vai ser medicina 1 aí pra curar o nosso cérebro. Vocês têm que vir aqui pra poder prosseguir no jogo. Você tem que falar com esse carinha aí, Warner, não sei como é que pronuncia o nome do cara aí. É só isso mesmo, agora vocês voltem, ali naquela salinha não tem nada. Vai ter outro colega lá caído. Ele vai dar uma munição pra gente. Beleza, vamos lá então. Deixa eu ver quantos itens eu tenho aqui. Beleza, agora vocês deem uma passada aqui no nessa sala do fundo. A gente vai enfrentar uma aranha aqui. A gente vai pegar um novo colete, que é muito útil para derrotar o chefe da fase aí. É muito fodido o chefe. Ele vai curar nós no automático. Claro que se tiver pote de vida. Ah, não morreu. Mentira. É, os inimigos são bem mais resistentes agora. É isso aí, ó. Semi-Vest 2. É muito bom ele. A gente perde crítico, mas tá de boa. Ganha o auto-cura ali. Se ele estiver ali com uns 20% do sangue, ele recarrega automático. Vamos dar um Curebs aqui também. Agora é o seguinte, a gente vai pegar muito item pela frente, então eu aconselho vocês a voltar lá no Torres e guardar aquele colete, mais um espaço aí que a gente não vai precisar trocar fora. Desperdiçar item não é bom. Guardar aí o colete. Deixa eu ver se não tem nenhum item para guardar. Ah, tá muito legal. Algo tão importante é nesse carinha ali, ó, descarte junto. Esse aí vocês entregam junto pra ele, se eu não me engano são 100 ou 300. E ele te dá uma arma muito boa no final do jogo. No final do jogo não, né? Vocês têm que zerar o game depois que vão conseguir juntar tudo isso de junto. Aí vocês vão jogar só por isso. E ainda perco defesa. Putz. Beleza.
mais um. Passei tudo, né? Meu PE. Agora sim a gente vai subir lá. Aqui é a empresa caído, vamos só falar com ele ali. Nem vai responder, né? Ah, deixa quieto. Entra aqui nessa porta ao lado. É a prisão aqui. Bom, aqui vocês derrotem primeiro. Ah, mão disso. Acho que agora eu fui pro saco. Não, tem lugar muito pequeno aqui, né? Rato foi. Essa sede de aranha aí deixa a gente lento e ainda sube vida nossa. Não só deixa lento, mas deixa tudo lento. Até eu carregar da minha arma ali. O tempo de espera diminui. Quer dizer, aumenta. Tá feito aí. Ganhamos um level ainda. Ó, tem aqui um, ó, pra gente pegar. Essas salas aqui não tem nada de importante. Só essa última aqui mesmo. Vai ter um upgrade pra gente. E eu vou parando o vídeo por aqui, galera. É pra não ficar muito longo. Aqueles que gostaram aí, não esqueçam de dar joinha. Se tiveram dúvida ou eu esqueci de alguma coisa, comenta aí nos vídeos. Deem um feedback, né? Não esqueçam. E favoritem aí. Também não esqueça de visitar o canal dos parceiros. Estão fazendo uns vídeos bem legal, por enquanto só tem um. Quem tiver interessado aí, comenta no vídeo que eu vou responder. Então tá, galera, valeu. Tudo de bom pra vocês, um grande abraço e até o próximo. Fui! Yeah.